É isso aí, galera. Tô no meio da trilha do cadáver. Famosa trilha do cadáver. Onde o pessoal curte muito atravessar esse trecho aqui. Tô basicamente no meio dela. Olha que bonito que é. Vai dizer que não é prazeroso tu pedalar e curtir um lugar desse. Olha que bonito.